Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje eu vou estar tá fazendo um desenho nesse livro aqui, Mônica 501. Coloridos, né? Para desenhos para colorir. Então, foi Cristina Alves que me pediu que eu fizesse um colorido nesse livro e ela pediu que eu fizesse a página 33 ou 42. Hoje está fazendo a página 33. E também a Mônica Góes pediu que eu fizesse um colorido nesse livro. E também quero pedir a vocês que, aqueles que puderem, né, realmente os que puderem, visitar o canal do Christopher Oliveira. O nome dele é Christopher Oliveira. Ele tem um canal, está começando agora. E ele tá me recomendando lá no canal dele, pedindo pros seguidores dele me seguir e pediu para que eu também falasse dele aqui no canal, para que ele também comece a ter visualização, porque como eu falei, ele tá começando, né? Então quem quiser dar uma passadinha, dar uma forcinha no canal dele, dar uma ajudinha lá. Eu vou ficar muito agradecido e ele também. É Christopher Oliveira, tá gente? É um menino que está começando agora. Então vamos lá. Eu vou fazer o colorido hoje aqui para as duas queridas minhas, Cristina Alves e a Mônica Góes. Vou estar tá colorindo essa imagem aqui da Mônica. Deixei já os lápis separados. Eu vou estar usando o lápis da Faber-Castell, o comum seco, tá? Não vou estar usando lápis aquarelado, tá? Usando o seco mesmo. Quem quiser tá usando aquarelado, fique à vontade. E eu vou começar aqui pelo vestidinho da Mônica, eu vou estar usando esse vermelho aqui. E depois vou estar tá utilizando o vermelho escuro para fazer o vestidinho dela, tá? Então eu vou estar tá passando esse vermelho. Deixa eu passar aqui na na golinha esse mais escuro primeiro. Vou começar pela golinha aqui. E agora eu vou estar tá passando no vestido. Eu comentei com vocês, né, gente, que já falei várias vezes. Quem não, não viu, vou estar tá falando de novo. Que o vermelho do Rap Time... É mais vermelho do que esse da Faber castell a no seu aquarelável. Tá, eu acho que o, o vermelho da rap imprime mais cor do que esse lápis aqui. Isso também depende do papel. Gente, esse papel aqui é um papel super liso. Tá? Eu não gosto desse tipo de papel. Primeiro que eu não gosto mesmo já de colorir é, papel branco. Tem gente que adora papel branco. Eu já não sou muito adepta de papel branco. Eu prefiro papel mais texturizado. Não gosto de papel liso, eu gosto de papel que tenha textura. E também prefiro o papel mais amarelado, não os papel totalmente branco, tá? Então, eu acho que o, que o papel, quando ele é muito liso, assim, por exemplo, esse aqui, esse lápis aqui, ele já não dá aquele chão. Eu acho, né? Deixa eu pegar meu blender aqui. Um pouquinho escuro aqui. eu dou uma limpadinha nele. eu esqueci de limpar antes. Vou tentar dar uma melhorada. Porque olha, tá vendo? Ele ficou cheio de grumos. Por causa do papel. Eu nem. Vocês sabem que eu não sou de estar tá, é, colocando peso na mão, fazendo muita força. Eu não gosto, né? Você já me conhece, você já sabe como é que eu sou. Mas mesmo assim, nesse papel aqui, deixou grumos no papel. Então eu vou estar tá com esse blender aqui, tirando esses grumos aqui, dando uma arrumada aqui nesse colorido. Deixa eu achar onde está meu pincel, vou usar esse aqui mesmo. Tanto faz, né? O pincel que eu estou usando para espanar meu livro. Deixa eu limpar aqui um pouco para tirar o excesso aqui e tentar dar mais uma arrumada aqui nessa cor. Acabei dando uma borradinha ali no braço dela. E eu detesto isso, vocês sabem que eu detesto. Ninguém faz isso, né? Eu vejo os coloristas aí borrando os livros todo. E sempre acontece, né? Todo mundo sempre acaba é, colocando um pouquinho para fora, né? Do desenho. Mas isso me irrita, gente. Isso me irrita profundamente. E eu tenho que ir lá. Acho que eu, eu acho que eu não tenho toque, mas pelo jeito eu devo ter, porque qualquer risquinho por lá de fora me incomoda. Vou tá passando aqui esse outro. O que tem de bom nesse lápis é que ele se mistura bem um com o outro, ó, você coloca. nem né? Eu tô colocando um tom aqui que não é muito escuro. E aparece bem. Quer dizer, aparece para mim, né? Para vocês não deve aparecer muito não, porque Como o tom não é um tom muito mais forte, mas dá para aparecer, gente. Eu acredito que sim. Não sei se dá para ver, eu tô achando aqui tão... Deixa eu mexer um pouco a câmera aqui. Tô achando que tá tão... Tão ruim a imagem. Deixa eu ver se eu arrumo isso. Gente, que horror. Eu dei uma parada aqui na câmera para acender a luz e acabei colorindo, continuei colorindo, né? Gente, pelo amor de Deus. Ó, eu vou estar tá repassando, né? Eu fiz o vestidinho dela, né? Vocês viram com vermelho. Depois eu fiz a sombra do vestido com vermelho escuro que vocês viram naquela hora, a pele dela eu fiz com o rosa claro, fiz todas as peles, né? Fazendo todas as peles com rosa claro, fiz alguns detalhes o rosa claro a sola do pé dela eu usei esse aqui que é o marrom claro fiz o a parte do pezinho dela a camisa do cebolinha eu usei o verde o botãozinho da Camisa dele eu fiz de preto, o capacete eu fiz de preto. A pele e a língua eu fiz igual o da da Mônica. Fiz o capacete dele com com capacete não, essa parte aqui, né, do capacete, com cinza mais claro e o miolo eu fiz com cinza mais escuro. O vestidinho aqui eu fiz com o azul, e tem os detalhes com ele mesmo mais forte, fiz o brinco e a xuxinha aqui. O cabelo eu fiz com o amarelo, todo amarelo, pintei todo de amarelo, e dei os detalhes com esse amarelo mais claro. O bico aqui do passarinho, eu passei o amarelo até o amarelo esse esse laranja claro até aqui e aqui no bico eu fiz com esse laranja escuro passando daqui para lá e dando uma sombreada aqui passando aqui assim a cabeça aqui eu fiz com esse marrom médio Tá, passei aqui ó e nele todo o pé eu fiz com esse marrom escuro passei em todo ele com a mão leve eu não depositei a cor com muita força para deixar mesmo assim um ar de transparência tá Fiz a unha de preto aqui com cuidado, porque é muito minúscula, muito pequenininha. Tá? Eu não sei, né? Não, não me lembro mais, mas aqui na aqui, o, o suor dela eu fiz com azul, tá? Que eu nem me lembro mais onde parei, a cabaninha ali. Eu fiz com esse lilás e fiz com mais forte aqui. O babadinho aqui na portinha. Certo? E os detalhes aqui eu usei o amarelo para fazer o miolo do sol, fazer estrela. Passei esse mais escuro aqui na volta do Saturno. Passei o vermelho para fazer a volta do Sol e de um sombreado dentro fiz a Lua e o planeta do Saturno com o um cinza claro tá e agora eu vou tentar e aqui entre a... a menina aqui né eu não sei se ela é rosinha ou não eu fiz aqui de preto porque tava faltando aqui eles não fizeram aqui esse detalhe. E o pássaro, eu vou estar tá usando essas duas cores nele, ó. vou estar tá usando o canela e o marrom. Eu vou estar tá passando canela no corpo e na parte das pontas das asas, eu vou estar tá usando o marrom. Então, eu vou começar primeiro com o marrom, que eu vou passando. O marrom já vou. É, diminuindo aqui a intensidade, eu vou esfumaçando. Vocês me desculpe aí, meu furo, gente. Perdoe mesmo. É que eu falei com vocês que a iluminação estava ruim e eu. É Fui colocar aqui uma luminária para dar mais uma iluminada aqui no vídeo, que eu acho que não adiantou muito, né? Mas eu acabei me distraindo e esqueci que a câmera tava desligada, que eu desliguei para isso, né? E às vezes eu vou pegar a luminária e colocar aqui em cima da mesa, eu às vezes não desligo a câmera e nem me toquei. A gata estava ali na janela também fazendo sombra, me atrapalhando. Por isso que estava tão escuro também. Mas aí a gata acabou saindo. Porque da outra vez eu fui abrir a janela, tropecei aqui no tripé, né? Então hoje eu não quis fazer essa asneira, não. Porque como vocês sabem, né? Eu tenho. Meu, meu escritório, onde eu gravo aqui, na, na divisão da sala aqui atrás do sofá, né? Então, é, a janela fica mais fácil para mim abrir se eu abrir ela por aqui. Gente, eu tô meio enrolada aqui. Então foi isso gente, ela estava atrapalhando um pouco a iluminação tanto que ela saiu ó, já melhorou. É porque eu tenho um muro bem próximo aqui a minha janela, né? Então aonde eu gravava, onde era a sala antigamente, a iluminação lá era melhor. Só era ruim à noite para mim. Por causa do tipo de lâmpada que usava lá, o tipo de lustre que tinha lá, né? A iluminação lá à noite era ruim. Aqui já é mais fácil. Deixa eu fazer as outras aqui do outro lado, pra vocês. Aí, como eu me distraí aqui com esse negócio de desligar a câmera pra pegar. Pois eu não sei em que altura que eu parei ali. Aí eu já dei uma resumida em todo colorido. Pra não ter o problema de alguém ficar aí sem saber como coloriu. Apesar de que não tem nada de especial nesse colorido. É só um preenchimento mesmo. Daqui uns dias eu vou fazer um colorido aí cheio de glitter. Um pedido aí de uma pessoa. E como é que eu vou fazer isso? E vídeo, gente, eu tenho esse mês que vai entrar todinho só de. Deixa eu ver aqui até onde vai essa asa. Até aqui. Tenho, tenho esse mês inteirinho que vai entrar esse de agosto. Tá acabando, né? Tem um o mês inteirinho, e o outro mês também. Eu tenho muito, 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 muito pedido. Então, gente, aquelas pessoas que fizeram pedidos, tenha paciência. Os vídeos vão sair, vão, vão sair. Mas. Demora, gente. Demora porque é muito pedido, muita gente na frente. E. Já viu? Né? Tanto que eu tô tentando colocar uns extras agora no domingo. Para vocês. De comprinhas, né? Vai vir mais. Eu não sei se um ou dois, depende das coisas que vão chegar. Algumas coisas já chegaram, pouquinhas, né? Eu fiz um vídeo. Vai chegar mais umas coisinhas aí. Aí eu vou fazer o vídeo para vocês. De repente, eu até faça vídeo separado para poder mostrar tudo direitinho para vocês. Aqui uns dias também eu vou ter um vídeo que é de apontadores. Apesar de que eu tenho um pingo de apontador, gente. Apontador eu tenho muito pouquinho, não tenho muito apontador, não. É... Mas eu vou mostrar o que eu tenho, vou explicar as funcionalidades dos apontadores, mas aí não sou muito. Uma pessoa muito, como é que eu vou dizer? Não estou especialista nisso, né? Mas vou dizer a vocês o que eu acho dos que eu tenho, né? Logicamente, né? Vou falar dos apontadores que eu tenho. Que eu nem falei. Esse aqui, né? Esse aqui é o canela. Vou explicar para vocês o que eu acho. O que, é que eu sinto em cada lápis quando eu utilizo eles a minha preferência quais que eu uso mais quais já me deram problemas em que tipo de lápis deram problemas eu vou estar tá falando tudo isso aqui para vocês e isso foi um pedido de uma pessoa e quando eu fizer o vídeo vocês vão saber quem foi que pediu o vídeo mas agora ah, pra para frente aqui no, no canal e é, geralmente assim os meus vídeos são todos em ordem né? de pedido que eu não gosto de ser injusta com ninguém A pessoa me pede e eu anoto e vou anotando eu Tenho um caderno só para isso só de anotação de pedido caderno especial só para pedidos do canal então eu estou gravando esse vídeo eu já sei exatamente o próximo vídeo que vai ser gravado em seguida desse vídeo aqui né que é olhar aqui no caderno para vocês qual é o próximo vai ser colorindo aquele encanto de cores da fazenda. Esse vai ser, é um livro de adulto, é um livro de fazenda. Já mostrei aqui para vocês esse livro, já colori alguma coisa. Inclusive eu tenho até o colorido de uma vaca no pasto, tem uma casinha com um casebrezinho atrás. Até alguém pediu para mim. É, colocar para ele qual o vídeo né que eu colori aquela página mas eu não tenho vídeo porque quando eu colo colori aquela imagem eu não tinha vídeo gente ó eu tô passando agora por cima desse que é no corpo dele só no corpo dele tá que eu achei que ficou meio vermelhado eu quero Passar só mais um pouquinho, só para dar mais uma sombreada com esse outro que eu fiz aqui. É pouca coisa. Só só mesmo pra dar uma misturadinha aqui. Passar um blender pra misturar um pouco a cor e o resto vai ficar do jeito que tá. Bom, gente, aqui nessa grama, ou melhor, na pedra, né? eu vou tá usando os dois tons de cinza vou passar para pedra aqui primeiro olha. vou tá passando esse cinza aqui na pedra tá aí tá às vezes eu mexo tiro do lugar né eu tô falando uma coisa corto para outra né mas é isso é, eu tô passando esse cinza claro e agora com cinza escuro eu vou estar tá vindo aqui, ó. E vou estar tá passando, fazendo mais sombreadas que nessa parte de baixo dessa pedra. Os, os matinhos aqui eu vou estar tá utilizando aqui. Eu estou com vários tons de verde. Então. Conforme eu for usando aqui, eu vou dizendo para vocês o que eu tô usando. Tá? Eu tô agora com esse verde que eu fiz a camisa ali do cebolinha. Eu vou tá fazendo a ponta dos matinhos aqui. Todos esses, esses matinhos, esses inícios aqui do matinho, eu vou tá fazendo com ele. E vou tá seguindo aqui, ó, um pouquinho de leve aqui, ó, tá? Dá uma reforçada aqui nas pontinhas do matinho e vou tá passando um pouquinho para baixo. E isso eu vou fazer em todos os matinhos, gente. Todos os matinhos, todos eles, tá? Bom, gente, já deu uma adiantada aqui, mas não continuei, tá? E antes de eu passar pro próximo passo aqui, eu vou falar para vocês uma coisa que já me perguntaram aqui no canal. As pessoas ficam curiosos, né? É sobre isso. É essa capa que eu ponho aqui embaixo, essa aqui é uma capa de caderno. Olha, é uma capa de caderno. A capa de um lado era essa cor, do outro era essa daqui. É uma capa de caderno. Caderno, tipo esse de caderno aqui pequeno, De caderno pequeno. Eu é, tirei o aspiral, o caderno já era velho. Eu ia jogar o caderno fora. A capa tava boazinha, né? Eu peguei, tirei do aspiral, fui tirei peguei uma tesoura, que eu tenho uma tesoura grande, cortei essa parte aqui, ó, dos furos. Tá? Cortei, ó, essa parte aqui, ó. Cortei que ainda dá, se pessoa prestar atenção, ainda tenho que eu não cortei totalmente, tá? meti a tesoura cortei aqui e utilizo nesses livros pequenos porque como eu falei o vidro que eu usava que era de um porta retrato quebrou aí eu improvisei essa capinha aqui tô gostando para fazer meus livros pequenos né então preciso de alguma coisa firme para colocar aqui e eu tô usando essas capas grossas de caderno né pra fazer meu desenho, tá? Aqui não marca o outro desenho. Aqui atrás às vezes, marca um pouquinho que nem esse aqui marca, mas não é nada que quando for colorido do outro lado que não desapareça. Tá? Então eu acabei de usar esse verde aí. Vou ver aqui qual é o próximo que eu vou usar. Acho que eu vou usar esse aqui. Vou usar esse aqui, ó, o que isso é verde pinho tá eu vou estar tá misturando aqui ó passando por cima da onde eu fiz aquela mescla ali aquele esfumaçado vou estar tá descendo aqui um pouco tá vou tá, tá descendo um pouquinho aqui aqui também ó eu vou estar tá passando em cima do que eu já havia esfumaçado ali aquele outro e vou tá passando fazendo uma mescla aí de cores aqui também, ó. Ou seja, em tudo, né? Eu tô tá fazendo isso em tudo igual eu fiz com o outro. Eu vou estar tá passando em cima daquele ali e vou estar tá seguindo aqui com as cores e deixa eu ver aqui qual dos dois eu uso esse e esse. vou voltar tá usando esse toquinho meu aqui do verde claro olha tá passando de novo Tá e vou tá vindo aqui, ó, com esse verde mais claro aqui. Passando lá em cima de tudo, e vou tá vendo com esse verde mais claro. Cobrindo aqui esse chão, hum. eu vou tá fazendo isso em tudo e já tô voltando, tá certo? Bom, pessoal, eu usei aquela cor né, aquela terceira cor. Eu passei esse aqui para fazer o Parte de cima mais escura depois eu vim com aquele verde sujo, né? Que foi esse aqui: o, o verde pinho passei um pouco em seguida. Eu vim com o verde claro, passei e passei em tudo. Vou passar aqui para vocês verem que eu não fiz esse pedaço para deixar para vocês. Então, ó, eu passei em tudo, tá? Eu vou preencher aqui para vocês verem como eu fiz a parte de cima. Para mim não ficar é, demorando muito no vídeo, ficar aquele vídeo longa metragem, né? Eu vou fazer aqui. Ó. Fazer só a parte de baixo para vocês. Não precisa ficar todo de uma cor. Pode ficar mais claro em um lugar, mais escuro em outro. Aqui também, ó. Eu passei um pouco aonde eu já havia colorido, olha. Vou passar aqui de novo para vocês. Tá puxando aqui, ó. Em seguida dessa cor, eu usei esse marrom aqui que é o canela, tá? Mas eu não tô, vou passar é, igual eu passei o verde, não. Vou tá, ó, passando riscando o papel, ó. Fazendo mesmo risquinhos, ó, ó. Deixando. Não tem uma hora que eu passo assim pra sombrear e outra hora eu faço riscos mesmos, ó. Deixando riscado esse desenho aí, vocês é, façam a quantidade que vocês acharem necessário. Quer menos, faz menos. Quer mais, faz mais. Ele vai ficar com riscos mesmo. Em seguida, eu vou tá passando esse aqui, ó, que é o marrom. Vou tá passando novamente, ó. O marrom, você tá, vou só tá dando risquinhos mesmo, ó. Eu esqueci de passar uma outra cor aqui, gente, mas não tem problema. Passando risquinhos aqui, ó. Eu passei primeiro, antes de passar os dois marrom, depois que eu passei esse verde aqui, na parte de cima eu passei esse verde escuro. Mas isso aí não, não cria problema. E eu nem preciso ter todo o chão igualzinho, tá? Porque o piso, onde a gente anda, terra, onde tem terra, onde tem graminha, eles não são iguais. Tá? Ali eu passei um pouco menos, mas se eu quiser agora eu posso voltar aqui, passar por cima de onde até já passei. Posso até passar de novo, tá? Vocês podem deixar assim, ou vocês podem vir com o blender, mas não passe o blender em círculos, tá? Não passem em círculos, por favor. Se vocês forem fazer isso, vocês não passem em círculos. Vocês têm que passar do mesmo jeito que vocês passaram o lápis de cor, ó, da mesma maneira, tá? Eu não quero. É, misturar, tirar esses riscos, eu só vou dar uma amenizada neles. Passando o blender, eu vou dar uma amenizada nesses riscos, mas eu quero que eles ainda fiquem aparecendo aí, então vocês têm que passar o blender no mesmo sentido, ou blender, os fuminhos nessa parte aqui para dar uma misturada, mas sem tirar a textura. Porque eu quero ele assim. Se vocês acharem mais bonito com aqueles riscos, vocês deixam com risco. Eu acho mais bonito assim, deixar riscado. Eu fiz com blender, porque eu sei que tem gente aí que não vai gostar muito. Mas não façam em círculos, porque vai tirar. Eu quero esse piso, esse chão aqui, meio texturizado. Então, eu prefiro... Passar do mesmo jeito que eu passei o lápis, sempre riscando no mesmo sentido para ficar dessa maneira. Então, vai ficar assim, um verde claro, um verde escuro, uns tonzinhos de sujo, de marrom. É isso que eu quero, isso aqui é um chão com alguns matinhos. Então, alguns lugares eu acentuei os matinhos, mas o mato não tá em todo o chão, tá só em alguns lugares. Lá eu quis bem escuro e acentuei em outros lugares. A beirada do bueiro aqui, ó, eu fiz esse mais escuro para não perder tempo, esse cinza mais escuro. E essa, é, tipo uma nuvenzinha, poeira que ela saiu correndo, criou isso aí, eu passei o cinza claro e usei aquele azul que eu usei no vestido, bem de leve por cima para dar uma diferenciada aqui da pedra e de tudo mais. Aqui em cima, gente, eu ia usar um lápis amarelo, eu ia passar aí uma... uma cor aí de lápis de cor. Vocês quiserem, vocês passem lápis de cor. Eu vou estar tá usando meu famoso pastel seco da Daiso. Vou estar tá separando aqui, ainda não separei. É, vou tá passando esse amarelo aqui, ó, aonde tá ele batendo as asas aí, eu vou tá usando esse amarelo, aonde ele tá batendo as asas. Não vou tá usando aqui em tudo, não. Tá? Vou tentar fazer isso aqui depois passar o azul. Vamos ver se vai dar certo, gente. Também tô testando aqui. Não sei. Não sei dizer. Tá, foi o que eu imaginei enquanto eu tava colorindo aí para vocês. Imaginando o que eu fazia aqui nesse, nessa parte, porque eu tava pensando realmente em fazer isso com lápis de cor depois eu decidi mudar minha ideia aí e vou tentar fazer uma mistura aqui nessa nessa parte aqui do livro vamos ver se vai dar certo tá é como eu já disse eu tenho aquela coisa que vou colorindo vou inventando a minha mente vai trabalhando enquanto eu também tô trabalhando aqui no desenho. Tá? Essa parte aqui já ficou pronta. Deixa eu tirar o... Aqui, ó. Tá? Aqui é só onde ele tá sacudindo aí as cores dele. E vou estar tá usando o azul vou ver aqui para aí isso aí vai acabar causando um verde aí né vamos ver gente vamos ver vamos ver o que o que, que vai dar aqui gente vou tentar vou usar esse mesmo algodão vou virar ele para dentro pra todo esse amarelo para dentro e vou estar tá passando o azul aqui nesse céu aí. ver se a gente consegue não fazer um verde aí. É porque ele tá voando no céu, né? Tá dando pra vocês verem, né? Bom, vamos panar aqui. Fica um outro pedacinho aqui para tirar um pouco do, da sujeirinha do despastel do, do colorido. Bom, gente, é isso. Espero que nossas amiguinhas aí que me pediu que colorisse este, esta imagem tenha ficado satisfeita com o resultado, Eu achei que ficou bem legalzinho, tá? E mais uma vez obrigado por estar assistindo o vídeo, não deixe de comentar o que acharam. Beijos e fique com Deus, meus amores. Ah, e não esqueça do meu like, hein? Para fortalecer o canal. Beijos, amores.